Grande do Sul vive uma catástrofe causada pelas fortes chuvas que caem na região há vários dias. E segundo o professor Rodrigo Paiva, da Universidade Federal Gaúcha, essas chuvas estão caindo em demasia, cerca de 500 a 700 milímetros, o que era correspondente ao ano todo, está caindo só neste período. A gente se baseia nos volumes de chuva que ocorreram nas bacias hidrográficas, nos níveis dos rios que desaguam aqui para a região do Guaíba e também nas previsões de chuvas futuras e dos ventos que atuam na Lagoa dos Patos e no próprio Guaíba. Existe uma rede de estações automáticas que coletam essas observações ao longo de toda a bacia hidrográfica do Guaíba. São observações de chuva e dos níveis que são depois enviadas automaticamente para a Agência Nacional de Águas e a gente faz o download dessa informação. Então, a medição automatizada. Muitas estações tiveram problemas, né? Alguns equipamentos foram levados pela cheia, então a gente acaba tendo uma dificuldade ainda maior durante um evento como esse, porque falta informação. Então seria importante, né, que num futuro próximo se trabalhe para instalar muitas outras estações para que a gente tenha uma certa redundância, né, e uma cobertura muito maior desses eventos extremos. Geralmente homens levaram a família embora, filho, mulher, pessoas com dificuldades, e o homem geralmente tendo que ficar para proteger a propriedade. E em virtude disso, 78% dos municípios gaúchos estão sofrendo com enchentes, com pessoas desabrigadas, desalojadas, o que gera certamente um transtorno no estado. De acordo com os números registrados, são cerca de 170 mortes, mais de 50 pessoas desaparecidas e uma quantidade enorme de pessoas desalojadas. De acordo com informações veiculadas de escolas que estão servindo para abrigos, escolas que foram atingidas também, e isso eu estou me referindo a escolas públicas e a escolas privadas, mais de 70 unidades de ensinos estão sendo atingidas também lá no sul do país, o que está gerando um transtorno para todos. E se não bastasse tudo isso, a situação de deficiência, o aeroporto Salgado Filho está fechado, o porto fechado, enfim, a situação é bastante complicada para o povo gaúcho. Nós, no ano normal, essa área aqui, 70 mil sacas aqui, 350 hectares, esse ano nós vamos colher 50. Tapou tudo, arroz 2 metros de altura, de água em cima, lá foi perdido. E muito mais gente aqui, tem vizinhos do lado aqui também que perdeu 40, 50 hectares, cara menor. É, foi muito complicado, muito complicado. Então, a partir do momento que o grão ele se molha, ele começa a inchar e ele começa a deteriorar, ele começa a se estragar. Então, isso não vai dar uma boa quebra na produção. Anderson Feijão, meio campista do Asa, seus familiares estão também praticamente ilhados. Ele conversa conosco a partir de agora, falando sobre esse momento que vive o sul do país, a sua terra natal. Cara, um momento bem difícil para nós, bem difícil mesmo. A minha cidade, até então, no começo, não tinha sido muito atingida e foi bastante atingida depois. É uma das cidades que está mais sofrendo com isso. Na casa da minha mãe tem 10 pessoas morando, né, que a casa da minha tia perdeu tudo. Então é bem difícil para nós, que principalmente que a gente está longe, não pode fazer nada. Como quem está podendo ver, está vendo que o povo gaúcho é muito unido, tem pessoas doando casa, se ajudando. Então quem pode ajudar, está ajudando, e está muito difícil para nós, porque é um fenômeno natural, não tem como prever, né? Claro que poderia ter feito algumas coisas, mas é muito difícil para nós, principalmente sabendo que nem tem familiares meus, familiares da minha esposa, que estão sofrendo com isso. E parece que a meteorologia tem castigado também, né? Porque a cada noticiário que a gente assiste, é só previsão de chuva, pancada de chuvas, ou seja, não tem aquela situação de hoje não vai chover, vai baixar o nível do Rio Guaíba, enfim, de outros rios, os afluentes, é meio complicado, né? Exatamente, é muito parecido, eu não vou dizer que é igual o clima aqui, porque é distinto do que é o calor do frio, mas aqui, como aqui em Arapiraca, quando chove, chove muito, lá no sul também é assim, quando chove é até mais, é 2, 3 semanas direto, uma chuva muito forte.
E o que vai complicar agora, o que está complicando agora, é que está vindo frio. Está muito frio lá também. Então imagina pessoas que perderam as suas casas, tendo que ficar fora na rua, dormir na rua, às vezes em postos, e sofrendo com frio. Então está bem difícil sim, até peço que quem puder ajudar, ajude. A gente está fazendo o máximo possível, às vezes a gente não consegue nem fazer tanta coisa como merece, porque são tantas pessoas, e isso que ainda não conseguiram nem resgatar as pessoas, né? Então esperando a água baixar, e abaixa, como tu falou, não para a chuva, a água não baixa. Então espero que possa melhorar o mais rápido possível, espero que possa parar de chover, que eu acho que a solução hoje seria parar de chover o mais rápido possível para que as pessoas que estão lá se doando poder ajudar e trabalhar, a resgatar e ajudar as pessoas. Que tipo de mensagem você deixa para quem está acompanhando essa entrevista nossa, que é da região fora do Rio Grande do Sul, e uma mesma mensagem, uma dentro da outra praticamente, para quem é gaúcho também ou mora no entorno do Rio Grande do Sul e está acompanhando a gente? Primeiramente eu queria agradecer, acho que foi a primeira pessoa, o primeiro meio de comunicação que está fazendo um negócio tão legal assim, de saber como a gente está se sentindo. Então agradecer a vocês pela oportunidade, pedir ao povo gaúcho que continue lutando. A gente é um povo tão batalhador, tão guerreiro, então continue batalhando, continue guerreando. E quem está vendo nós que não é do Rio Grande do Sul, por favor, peço ajuda de todos que possam ajudar, doar comida, alimento, roupas, o que puder ajudar, porque é de extrema importância, é um negócio que é fora do comum, nunca aconteceu no Brasil. Então eu peço ajuda de todos, como a gente está ajudando do jeito que a gente pode, e se puderem ajudar, a gente vai ser de extrema importância, que o povo está precisando muito, muito mesmo. O Rio Grande do Sul também vem notificando vários casos de leptospirose, a doença causada pela urina do rato. O mercado econômico também tem sofrido um impacto muito forte do ponto de vista de imobiliário, um prejuízo de mais de 4 bilhões de reais, o que gera um transtorno na economia local em todos os aspectos. Vai ser algo de muito trabalho reativar esse mercado econômico imobiliário para você sanar esses casos de leptospirose e para você fazer com que o Estado volte a ter o desenvolvimento e a sequência que tinha no âmbito econômico, social, enfim. A situação é bastante complicada que vive o povo gaúcho.